assim? Como é que você tem que esquecer a cadeira? Calma aí. Não, vocês me desculpem aqui com a minha cabeça. Humor. Ai, gente, essa galera aqui Oxi. Comi um Isma. Hoje aí, como vocês viram no título, que não é notícia, que não é notícia pra ninguém, não. Não é... Como é que é o nome do negócio quando não é nada pra ninguém? Não, não é novidade pra ninguém. Tá escrito no título, né, Pablo? Pablo aqui, meu amigo que tá aqui do lado, aqui, que me ajudando nos negócios dos vídeos. Se você quiser seguir nós, o link tá aqui na descrição. Um beijo pra humanidade. Hoje é vídeo pra ver coisado, né? Mais uns vídeos pra ver coisado. Eu já vou ter que colocar o fone aqui, que é melhor pôr, né? Pra gente poder ouvir. Quando tiver música, vai ser, né? Vai ser reduzida a música, né? Que não é reduzida, vai ser bloqueada. Porque por mim mesmo, porque senão é o YouTube que me bloqueia. Eu comi um esmalte, não. Que não é ter comido nada azul. Balancei meu ser. Hoje é vídeo pra ver coisado. O que é coisado? Coisado? O negócio é feliz, né? Vídeo pra você ver feliz. Vamos pro primeiro, Pablo. Um avião voando, hein, Pablo? Pablo que separou os vídeos aqui pra mim. Oxi! Ai, tem um passarinho ali. Não. Olha o trabalho que deu pra fazer isso. Nossa, é muito perfeito. Tem um palavrãozinho aí que eu não vou censurar porque é inglês, aí que se vire, né? Um bagulho aqui, ó. Nossa, tinha um mosquito na tela. O mosquito tava grudado na tela aqui do negócio do meu monitor. Show. Vamos pro próximo, que eu achei muito, muito louco isso. O cara, parabéns. Beijou a garota. Olha, o maluco deslizou. Que vídeo bom, eu preciso ver isso de novo. Mais uma, mais uma. Beijou a garota. Ela ficou meio tipo, what the fuck? Aí ele vai, não, vou beijar meu amigo. Isso é muito bom. O maluco deslizou que nem o Chuck Norris Eu não consigo falar isso. Hoje eu não consigo. Ele deslizou que nem o Chuck Norris desislaria. Eu não consigo, o que que tá acontecendo? Vamos pro próximo. Eu vou mandar, até meu último. Logo tá correndo de um cachorro. Caraca! É só cachorro derrubando a galera. Ui! Não tinha me ligado no. Eu vou mandar até meu último. Ui! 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 Eu vou mandar. Ui! Ui! O Ui que me quebrou. Ui! Brincadeira! Ô louco, bicho! Esta feira mais do que nunca. Ui! Ui é foda. Próximo, próximo. Ah, eu vi esse. Volta, volta, eu vi esse. Doeu. Negócio aqui da bochecha. Se você não consegue rir disso. Sabe dela? Ah, acho que eu já vi esse. Que ele cai, não é? Agora, não. Vai ficar adivinhando. Nossa! A risadinha, não tinha visto esse não. Meu Deus! Eu achei que ele ia cair ali na hora que ele pegou a bolinha. Nossa, ele bateu de cara e sorriu. O pior é que o vôlei. É um silêncio, tá ligado? Ou seja, todo mundo ouviu. Eu só vou ter que tirar a música. É, não sei o que lá, que a merda caindo. O som que a merda caindo faz. Cara soltinho, de qualquer jeito. Eu queria ter muito isso. Só tem um negócio que é um lábio. É um lábio. Isso aqui que é um lábio. Assim. Aí você põe isso na pasta de dente. Você põe a pasta de dente aqui assim, ó. Aí você vai empurrando o lábio. E vai saindo o negócio de escovar o dente, que eu não lembro. Próximo, Pablito. Ó, show. Ah, não. Eu não vou rir, O maluco peito. Eu adoro esses vídeos, mas pelo amor de Deus.
Olha isso. O maluco peidou ou é fake o peido? Eu acho que ele peidou de verdade. Não pode rir disso, não pode rir disso. Não pode rir dessas coisas, senão vocês não vão pro céu, hein, gente? Quer ir pro céu, não pode rir disso. Se você riu disso, deixa aqui nos comentários, que eu quero saber. Porque pro céu não vai. A contraçãozinha. Tá por cima da calça, né? Tá com um fedor de bosta por cima da calça, que o bagulho tá louco. Que é isso? É um cachorro? Não, é um gato. É um cachorro. Que bonitinho. It's the final brain cell. Menininho. Menininho, menuti. Ele fica duraço. It's the final brain cell. Menininho. Menininho, rabinho, só rabinho que mexe. Tá inscrito no canal? Pode comentar, o dono do canal aqui, que não sou, porque eu sou o Johnny, né? O dono do canal é o Rafael. Se você viu o vídeo até aqui, escreve no comentário assim: Rafael, responde nós. Ô, Rafa, Rafuxo. Me desculpa, tirar a música, hein? Aí tá dançando Michael Jackson. Não, vou dançar com ele, vocês me desculpem. Desculpa por isso, você que tá assistindo até aqui. Mas dança aí também quando você estiver assistindo. Volta esse pedacinho, dança com a gente. Eu vou esperar você voltar aí. Carreta Furacão. Aqui o Pablo colocou no título. Por que nossa... Tem que tirar a música também. Por que sua comida chega atrasada e endzoada? Nossa, imagina a pizza como tá ali dentro. O queijo só de um lado. O refri quando você abre. Nossa, é bom, é feliz. Com esse clima feliz da sua, do seu... Eu tô surdo, calma. É com esse clima feliz com a sua pizza, com o seu pedido atrasado e torto. Imagina se fosse um pudim, por exemplo. O pudim derretido derreteu pro lado inteiro. Fiquei triste agora porque eu queria um pudim, à vontade de um pudim, fala pudim. Se você também chegou neste pedaço do vídeo, escreve pudim nos comentários. Só pudim, mais nada. Vou começar, Pablo, a deixar uns códigos no final dos vídeos. Faltou o plural correto nos finais dos vídeos. Sempre uma palavrinha aleatória pra vocês deixarem nos comentários pra saber que gosta do Johnny, do jornal do John. Até o final pra gente saber. Então deixa no final, se você chegou até aqui agora, pudim. É nóis, deixa o like, se inscreve. Vamos dar uma palhinha do CD de single. Que palhinha, né? Uma palha? Então vamos lá. A segunda do CD? Beleza.